Alô, galera, ligado na PES Brasil. Aqui é Elcio Venâncio e eu venho trazer as atrações para a nossa transmissão. José Roberto Reis nos comentários da dublagem. O nosso comentarista. Presidente Gilson está do outro lado do gramado. Elcio Venâncio, vamos saber agora. Chama ele. O nosso narrador. Quem vem aí, hein, Elcio? Vem ele, Gilson, cheio de moral, zoando geral no plantão. O nosso locutor. Mata no pé, tá no ar, a bola vai rolar e rolou! Começa o jogão de bola! É, iniciou o domínio de bola! Eles realmente estão muito bem na defesa, Gilson! É verdade, Carlos, realmente estão jogando com seriedade, rapaz! Boa, boa mesmo! Ele marca a falta, demorou demais pra marcar essa falta, hein, Gilson? E como demorou um século! Mas a falta não é marcada. Aí está o craque argentino Messi. Ele funda, vai embora. Vai mais, garotinho. Ele tem um domínio de bola pela esquerda. Vai cruzar. Pegou mal. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Minutos do primeiro tempo. Webjet, linhas aéreas. Voar é simples. É, o bandeirinha levantou ali. Realmente impedimento claro. Afasta o perigo. Simanda vai embora. Vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Domina Terry. Ricardo Carvalho. Ele está com a bola. O passe saiu mal. Realmente cortou muito bem. Realmente eles estão jogando com muita confiança. Segunda, vai embora. Vai mais, garotinho. A defesa está aí. Chutou mal lá na geral. A galera fica uma aranha. Tem que alguém avisar pra esse cara que o futebol é coletivo. Ele quer fazer tudo sozinho. Assim não dá, brincadeira. A plaquinha que indica 3 minutos além do tempo, garotinho. E o assistente levantou o pano lá. E realmente ele estava impedido. Terminou, Gilson. Bora, tira aqui, bora. Peraí, quem quer cantar aqui? Tá na grama, tá no pé, tá no ar. A bola vai rolar e rolou. Começa o jogão de bola. Segunda, vai embora. Vai mais, garotinho. Tem uma boa, um domínio de bola pela direita. Pode cruzar. Passou mal demais.
frente. Fica afastado aí, fica aí, fica afastado aí, fica aí. Recolhe Thiago Tempo. Olha o avião da Webjet informando o tempo. Trinta minutos do segundo tempo. Webjet, linhas aéreas, o ar é simples. Ele ainda vai embora, vai mais, garotinho. Ele tem um domínio de bola pela esquerda, vai cruzar. É ruim, hein? Mas o atacante era pra ter um pouquinho mais de sorte nessa jogada. Porque realmente foi pouco, mas muito pouco. Escape em alta velocidade. Invadiu a área. E gol! Quando eram jogados 30 minutos do segundo tempo, eles abrem o placar com um gol bastante tarde, hein, Marzinho? Garotinho, a torcida esperava ansiosamente por esse gol. É, finalmente eles chegaram ao gol. Gerson Canhotinho de Ouro deu um panorama sobre a partida. É, realmente a partida necessitava de um gol, porque eu vou te falar, tava chata de ver, tava chata, tava horrorosa, horrível, brincadeira essa partida aí, tava tudo ruim. Realmente é um bom momento para a equipe, é um toque magnífico. Um bom cruzamento e eles podem chegar ao empate. Lampa, a bola é sua, ele defendeu bem. Rouba a bola. Terminaram o líder da Série A.